assim que o governo corrupto trata seus trabalhadores dignos, seus professores, com bombas, PM de merda. O cara pegou a bomba e jogou pra cima da tropa de choque. Eu gosto quando ele chuta. Eu gosto quando ele chuta. Ele vai entrar no chão assim, chuta. Isso aí, ó. Essa é a realidade de um país afundado pela corrupção. Agora as bombas pararam um pouco. Acho que agora as bombas pararam um pouco. Tô botando as camisas na cara. Ih, agora vai pra cima. Isso aí, porra! O Brasil parou! O Brasil parou! Tô filmando. Olha a chuva de bomba, olha a chuva de bomba. É isso aí, ó. Tô filmando. Agora eu lhe pergunto, quem são aquelas pessoas lá em cima na câmera? Lá em cima. Vem, André.